Ser um parceiro de Shelly's significa fazer parte de uma equipe especial. A nossa dedicação à qualidade é evidente em todos os nossos processos. A atenção aos detalhes e o desejo de inovar estão enraizados na nossa essência. Isso reflete mais que o nosso diferencial, reflete nosso DNA. Na área de vendas, oferecemos consultoria e treinamento personalizado. Nossa seleção exclusiva de produtos atemporais, versáteis e altamente funcionais está sempre alinhada com as últimas tendências. Possuímos um setor de estamparia interno que controla a produção de resíduos, tornando nosso processo mais eficiente e sustentável, mantendo a qualidade característica da De Shelly's. Nossa equipe é talentosa, qualificada e constantemente atualizada para oferecer produtos inovadores e duráveis. Aplicamos princípios de engenharia de design em todas as etapas do desenvolvimento dos produtos. Trabalhamos com uma variedade de matéria-prima cuidadosamente selecionada, em parceria com os melhores fornecedores da indústria têxtil nacional. Além disso, contamos com um laboratório interno para testes, inspeção e controle de qualidade detalhado, garantindo que o produto final atenda aos padrões dos clientes mais exigentes. Os testes de tecido são conduzidos de acordo com o protocolo elaborado em conjunto com os nossos principais parceiros. Durante esses testes, avaliamos a elasticidade dos materiais, a gramatura, a resistência da costura e a fixação dos pigmentos. Essas medidas são essenciais, mas sem a parceria com os nossos clientes, não teriam o mesmo impacto. Por isso, criamos uma lista de cuidados essenciais para garantir um excelente serviço pós-venda que encante os nossos clientes. A pré-lavagem do produto remove o excesso de pigmento, corante concentrado que mantém as cores vibrantes. Não deixar de molho, evitar contato direto com superfícies ásperas. Não guardar as peças molhadas em sacos plásticos. Lavar com sabão neutro em água fria logo após o uso. Nunca utilizar máquina de lavar, de secar ou lavar a seco. Não deixar a peça em contato com solventes, alvejantes, cosméticos e outros produtos químicos. Secar à sombra em local ventilado. Nunca passar a ferro. Essas dicas são importantes para manter o bom estado de suas peças. Lembre-se, somente mantendo esses cuidados, você vai garantir a máxima durabilidade dos seus produtos. Obrigado e boas compras! A poesia da vida é ainda bem ser imprevisível. Quando finalmente construímos nosso castelo, lembramos como era bom correr, livres e soltos além dos muros. Faz parte, faz bem. A coleção Postais vem eternizar esse sentimento. Da melhor trip com os amigos, do momento em família mais especial, do presente que é criar hoje as memórias que nos emocionarão amanhã. Mas não só, afinal, a vida é imprevisível. Nessa ode ao inusitado, celebramos a calmaria confortante de pender a âncora, de fitar o horizonte sem anseios, de curtir o momento sem pressa, mas também o delicioso arrepio de içar a vela, de buscar novos horizontes, de ter o acaso como nosso mais divertido companheiro de jornada. Na porta que se fecha, na janela que se abre, entre chorar e sorrir, o mais importante é agradecer a boa ventura que é viver. De Shelly's Aqua, verão 2025, Postais.
contraste atraente e dinâmico da estampa calma nos apresenta a sensação do frescor de uma brisa de verão traduzida em pincelados manuais dos azuis mediterrâneos. A versatilidade do fundo branco e os detalhes barrados em contraponto adicionam elegância, tornando a coleção apropriada para os momentos descontraídos ou mais sofisticados. Dessa forma, entendemos que ela transcende as tendências sazonais, mantendo-se atemporal. As cores e a disposição desse coordenado têm impacto psicológico. A combinação de azul intenso e branco pode evocar emoções positivas e a pausa necessária para o bem-estar revigorante. O sutiã com bojo rígido foi um grande sucesso na coleção anterior, graças à sua estrutura perfeita que proporciona segurança e realça o busto. Suas múltiplas amarrações garantem versatilidade. O kimono é uma peça versátil e aposta certa para o verão 2025. Sua fluidez oferece estilo e conforto ideais para os dias mais quentes. Pode ser facilmente combinada com vários trajes de banho, resultando em looks elegantes e descontraídos ao mesmo tempo. O icônico maiô com um corte impecável ganha uma beleza única com a estampa de folhas aquareladas que envolvem o corpo, realçando a silhueta e contrastando com o azul marinho. A estampa Dunas é inspirada na beleza natural das praias, refletindo cores, texturas e formas da natureza. Ela impulsiona a autoestima e bem-estar como prioridade na interação dos consumidores com os produtos. O ritmo lento da natureza é refúgio para alcançar o equilíbrio e seu poder imersivo é fonte de inspiração para criar produtos energizantes. O poder multissensorial dessa estampa promove a diversão necessária como um antídoto às limitações da vida moderna. As peças exploram shapes que lembram as curvas das dunas, destacando a diversidade e harmonia do mundo natural. A coleção Dunas apresenta peças Coringa incrivelmente versáteis. São opções 2 em 1, prontas para serem combinadas de inúmeras maneiras. São duas estampas modernas que contrastam entre orgânicas e geométricas e cores que dão nova vida às peças. Shape super cool e fresquinho, a t-shirt de tela com um bolso canguru é a novidade da coleção. Ela é perfeita para usar na praia ou para compor um visual descolado com nosso vestido estampado. A estampa Tribo do Sol traz referências culturais aos elementos tribais e técnicas manuais primárias de estamparia rústica. Incorporar esses elementos na estamparia moderna da moda praia cria efeitos e peças que não apenas são visualmente atraentes, mas também têm um significado mais profundo, permitindo que as roupas traduzam histórias. Aliado a essa técnica rica em padrões impactantes, trazemos duas cores vibrantes e opostas, simbolizando o nascer e o pôr do sol, visto e retratado pelas aldeias, povoados, cavernas e refúgios. Finalizando o mood rústico e manual dessa estampa, salpicamos as peças pretas, nada básicas, para te acompanhar em muitas ocasiões. A geometria arrojada da coleção Tribo do Sol deu vida a um novo passante retangular e metálico, que atualiza e dá um toque de glamour aos nossos modelos campeões de venda. A tonalidade escura se mistura com a estampa, trazendo um ar moderno e sofisticado. O trabalho manual do macramê rouba a cena nessa coleção em desenhos de mosaicos que elevam a proposta étnica. Um maiô ousado, com detalhes deslumbrantes nas costas. Sutiã bandô, com padrão em mosaico, centralizado, que cria um decote de sensualidade sofisticada. E uma hot pant em fio duplo, de design arrojado. O tom avermelhado do laranja da saída de praia em destaque na coleção Tribo do Sol é uma aposta certeira no verão 2025. O decote profundo desse vestido foi projetado para valorizar os detalhes metálicos e de macramê dos biquínis e maiôs, em total harmonia com a estampa tribal. A estampa mediterrâneo contrapõe com o padrão de mosaico xadrez, formando um pupurri moderno e singular. Oásis emoldurados por quadriculados preto e branco e paisagens arredondadas simulam a visão de uma janela ou vitral, utopia de quem procura e precisa de um refúgio de verão. As peças são multifuncionais, algumas dupla face e todas muito divertidas. Para valorizar essa estampa rica em detalhes, desenvolvemos o maiô 4 em 1. É uma peça reversível que também pode ser transformada em calcinha ao ser dobrada. Além disso, é possível franzir a dobra para criar um efeito de pala drapeada. Para enriquecer ainda mais essa coleção, a Capitão Longa é confeccionada em tule, envolvendo delicadamente o corpo e proporcionando um caimento perfeito.
Estampa Feriado nos convida a imaginar uma temporada de retiro em um spa, uma cartela de paz que permite a transição das peças em diversos ambientes, com cortes elegantes e a leveza necessária para o recarregar das energias. O poder calmante da textura de linho traz uma sensação terapêutica de conforto rústico e apresenta uma padronagem agradável e fácil de usar. A leveza dos dias de pausa, toda traduzida em um vestido leve, feito em viscose premium, de caimento perfeito, com detalhes únicos que só a Deschelles poderia ter pensado. Experimente combinar com um cinto para um visual versátil e cheio de personalidade. O Cortininha é um grande sucesso de vendas, e nessa coleção eles serão vendidos separadamente. A combinação da estampa de coqueiros em um fundo claro com um tom mais escuro de verde é absolutamente deslumbrante. Você pode alternar entre os dois modelos conforme desejar, criando propostas únicas. Na busca por elementos que surpreendam e inspirem, criamos uma estampa estratégica, valorizando ainda mais a silhueta e esse shape clássico e impecável. Os queridinhos lisos em textura, agora em nova cor, o conjunto ideal para garantir a marquinha perfeita e o maiô engana a mamãe, com uma modelagem que abraça as curvas do seu corpo, são os escolhidos. A textura adiciona um toque de elegância e modernidade, deixando você ainda mais estilosa e confiante na praia. A cidade histórica de Antonina, no Paraná, é famosa por suas plantações de banana e a bala de banana produzida na região é a nossa referência para a criação dessa estampa jovem e tropical. As bananas são frequentemente usadas como alimento divertido e icônico em estampas tropicais. Esses padrões adicionam um toque lúdico e descontraído às peças de moda praia. A camisa é um item coringa em produções de verão, podendo transitar em looks outwear ou como peça-chave de saída de praia. Com o nosso sutiã de alça franzida, você terá um toque de charme a mais em seu visual. Um dos queridinhos dessa coleção. Possui estampa localizada e bojo removível. Além disso, seu shape em estilo camisetinha é ideal para te acompanhar em diferentes momentos do dia. Esse sutiã é um shape novo, que apresenta um design inovador, com um trançado nas costas que adiciona um toque de estilo único, valorizando o colo com um decote em gota, adornado por ponteiras coloridas. Elegantes e versáteis, os lisos texturizados são peças indispensáveis para qualquer guarda-roupa. O conjunto de calcinha e sutiã em azul marinho é uma escolha clássica e atemporal. O maiô com detalhe macramê em corda, feito à mão, adiciona um toque de sofisticação e charme ao visual, proporcionando uma sensação de conforto e elegância incomparáveis. A estampa verano apresenta o estilo navy em uma vibe renovada que mistura nostalgia e diversão. Cores primárias, formas bold e fundo de textura confortável trazem propostas-chave e apelo universal para a estampa de cartela mais clássica da coleção. As peças foram criadas para dar um toque de movimento ao seu guarda-roupa de viagem. Com opções dupla face, elas se transformam e se adaptam de novas maneiras, tudo isso apresentado em cores sólidas e vibrantes. Verano tem o poder de nos fazer sentir a alegria contagiante das férias, associado aos dias de verão à beira-mar. Com um estilo sofisticado e elegante, este maiô está de volta após o sucesso na última coleção. Com dois jeitos diferentes de usar o decote e um detalhe de amarração estilo corset, este maiô não só destaca as cores vibrantes, mas também valoriza a silhueta. Sucesso total, o nosso vestido outwear com detalhe nas cavas está de volta. Agora em viscose premium estampada, um tecido resistente e com um caimento maravilhoso, a estampa é pura alegria em proposta bold e cores na medida certa para arrasar. Shape novo. O sutiã de comprimento cropped e um ombro só é super elegante. Com detalhe nas costas, contrapõe com a proposta divertida da estampa de forma madura, permitindo diferentes formas de uso que vão do biquíni ao outwear. A calcinha hot pant dupla face é um shape consagrado da Deschelles. Uma peça 2 em 1 que permite muitas combinações na coleção verano. Sapé é uma palavra tupi-guarani que remete aos chalés em aldeias e nos transporta a uma viagem para um lugar de paz, tranquilo e restaurador. A estampa traz a sensação de um abraço aconchegante, com cartelas de cores neutras, suaves e terrosas, com um toque retrô sutil. Destacamos os modelos soltos das saídas de praia e novos biquínis que nos trazem a riqueza de um trabalho artesanal de beleza singular e exclusivo. Criamos um cropped com decote profundo em gota, com ar moderno para contrapor a estampa de ar retrô. O detalhe de corda em macramê feita à mão finaliza a peça com
charme e beleza. Um maiô para arrasar e sair do óbvio é o destaque da coleção Sapé. A lateral é sutilmente cavada, contornando e valorizando o corpo. A corda em macramê feita à mão oferece várias formas de amarração e o laranja pontual dessa peça enriquece o toque retrô dos elementos da estampa. Arremate seu look de férias com essa blusa ampla e cheia de movimento. Silhueta leve, que transmite uma sensualidade elegante e adornada com estampa barrada que levanta o visual. Must-have da última coleção, a calça ampla em viscose premium, com estampa contornando e emoldurando toda a peça, é de uma riqueza de detalhes que torna a peça especial. As ligações que criamos com lugares e pessoas se transformam em laços poderosos, transbordando alegria e fartura em nosso dia a dia. A paleta de cores sóbria da coleção Elo é surpreendida pela presença vibrante do tom laranja, simbolizando essa ligação especial. As flores presentes nos lembram do afeto que guardamos em nossas lembranças de férias, nosso elo com a celebração. Um dos nossos modelos de sutiã mais vendidos foi atualizado. O detalhe do passador quadrado em resina altamente resistente confere um toque moderno e cheio de estilo. Destaque da coleção Elo, esse vestido é um shape novo, chique, elegante e atemporal. As cores sóbrias se encaixam perfeitamente com seus cortes longos e fluidos, resultando em um visual super contemporâneo. Este maiô é tão versátil que pode se transformar em body, indo da praia para a rua num piscar de olhos. As cores sóbrias, com um toque de laranja e design elegante, fazem dele a estrela do armário de quem quer praticidade com muito estilo. As peças texturizadas em preto complementam e elevam a coleção Elo. O contraste entre a sobriedade do preto e a vivacidade do elástico trançado estilo palha, cria uma harmonia visual que chama atenção e encanta. A estampa Maná conta com o uso de múltiplas camadas de florais pintados à mão, com adornos de galões artesanais e densas folhagens tropicais de cultura caribenha. O exotismo da flora e das folhagens da selva é intensificado, na medida em que as tonalidades saturadas brilham em uma paleta de cores expressiva. Feita para evocar o clima das noites tropicais e flertando com o retorno do surf e dos esportes à beira-mar, trouxemos shapes descontraídos e cheios de personalidade, perfeitos para a praia, passeios na cidade ou férias em família. Realça a silhueta com este sutiã bandô inovador para o verão de 2025. Com argola resistente em resina, ele cria um decote redondo, uma tendência marcante para a estação e acrescenta feminilidade com uma proposta fresca e moderna. A combinação da argola no busto e do shape engana mamãe envolve as curvas do corpo, valorizando de forma única e proporcionando beleza sem igual. Com um design inovador, essa blusa é perfeita para quem busca visual moderno e despojado com proteção nos dias de sol. As mangas longas e o detalhe vazado nas costas adicionam um toque de originalidade, enquanto a amarração confere um charme extra à peça. Moderno e confortável, esse vestido de malha de algodão com aspecto de tricô irá te acompanhar em diversas ocasiões. Combine com sandálias ou tênis para criar diferentes propostas de looks cheios de personalidade. Ventura é uma estampa que faz menção a um cenário paradisíaco na clássica cidade litorânea da Califórnia. Esse tesouro, escondido entre Malibu e Santa Bárbara, tem atmosfera casual e tranquila. Nos inspiramos no cartão postal Ventura para trazer a essência litorânea clássica da costela de Adão e evocar uma sensação tropical e exótica, associada a ambientes de praia e paraísos tropicais. As peças de moda praia dessa estampa transmitem uma vibe descontraída e luxuosa, uma proposta rica em detalhes e sem prazo de validade. A nossa canga de 1,50 m é perfeita para adicionar um toque de sofisticação e estilo às suas idas à praia ou à piscina. Confeccionada com tecido translúcido e levemente texturizado, proporciona o máximo de conforto enquanto você relaxa. Aproveite a versatilidade dessa peça e utilize também como saia pareô. A estampa de costela de Adão foi desenhada à mão e traz um toque de natureza e elegância, tornando-a uma escolha ideal para quem busca um acessório único e moderno. Essa camisa com mangas amplas é uma peça multifuncional. Em tecido texturizado, é perfeita para ser usada como saída de praia ou como outwear. Sua versatilidade a torna ideal para sobreposições, permitindo que você crie diferentes looks com muito conforto e elegância. Além de sua beleza, o sutiã estilo faixa, com fivela de resina e estética madeirada, se destaca pela sua versatilidade. Este modelo pode ser utilizado não só como sutiã, mas também como cinto, combinado perfeitamente com a nossa hot pant. A possibilidade de adaptar o uso dessa peça de diferentes formas proporciona versatilidade e estilo às suas produções.
A paleta de tons neutros, refinados, é acentuada por um laranja ardente, que ilumina as peças e descreve a estampa Acordes. Com um luxo delicado como foco, ela se apresenta com um toque artesanal, instigando-nos a reinventar nossa própria criatividade. Exploramos novas e nobres silhuetas, juntamente com detalhes em resina que refletem a riqueza de elementos tão distintivos. O maiô, que é sucesso absoluto, ganha um upgrade para a coleção Acordes do verão de 2025. A frente clássica e tradicional permanece, enquanto as costas recebem um toque de torção sofisticado e elegante. Criamos um sutiã meia-taça para quem procura conforto e estilo. Ele proporciona sustentação e beleza, mantendo um visual clássico e sofisticado, combinado com uma estampa que evoca criatividade e beleza. Este vestido de tule é a definição de moda e elegância, uma novidade que exala sofisticação com seu design e estampado com aspecto de feito à mão, combinado com um corte impecável e detalhes drapeados que dão um toque de movimento. As peças texturizadas em laranja radiante são uma adição vibrante e marcante à coleção, trazendo consigo riqueza e alegria. A mistura de cores fortes e a presença marcante da resina elevam o nível de estilo e sofisticação das peças. Essa combinação inusitada e moderna certamente chamará a atenção e se destacará em qualquer ocasião. O carmesim é uma tonalidade rica e profunda de vermelho. Essa cor como fundo proporciona uma base vibrante e sofisticada para a estampa floral com estética nostálgica, um novo retrô com sutil referência dos anos 70. Aplicamos a essa coleção um patchwork de floral Liberty em fundo preto para ornar em alças, tiras e detalhes nada básicos. O contraste entre a intensidade do tom carmesim e a delicadeza das flores bouquet e Liberty nos convida à individualidade, à diversidade e às provocações que surgem a partir de ideias antagônicas que influenciam novos estilos de vestir de uma persona única. Inspirada na delicadeza das flores, a coleção carmesim se destaca pelas laterais em formato de laço. O efeito vazado adiciona um toque romântico à coleção. Uma aposta para esta estação é o hobby curto feito de tule. Inspirado no universo da lingerie, ele transmite uma sensualidade refinada e um toque de mistério. Trama chega para abraçar nossa essência, celebrando o clássico e o emocionante. Com o preto e o off-white, seguimos com os pés no chão, enquanto emanamos uma aura de esperança e admiração por detalhes nobres. Peças artesanais versáteis e elegantes são aprimoradas em cortes impecáveis e consagrados. Na busca por escolhas elegantes, esse maiô com recortes é uma opção para quem busca um visual moderno, mas discreto. As opções de amarração permitem personalizar o ajuste da peça, garantindo conforto e segurança, e a estampa de flores de crochê adiciona um toque romântico e feminino, destacando sua beleza natural. Para propostas ousadas e cheias de estilo, o sutiã com aplicação de flor em crochê feito à mão é a escolha perfeita para ressaltar a beleza feminina. Além de ser uma escolha elegante, o sutiã feito à mão também demonstra apreço pelo artesanato e pela criatividade, resultando em uma combinação perfeita entre estilo e originalidade. Promessa de sucesso, esse vestido retorna ao mix com a estampa trama. Com cintura ajustável para um caimento impecável, suas costas abertas contrastam com o decote alto. As fendas laterais e o tecido de viscose premium garantem movimento e um toque de feminilidade. A paleta de listras tema da coleção Aurora Tropical nos apresenta surrealismo saturado. Pontos de textura e tramas manuais nos inspiram através do colorido de elementos tropicais clássicos. Arara, coqueiros, abacaxi e muitas folhagens levam alegria e cor para todos os espaços que passam e roubam a atenção com a energia vibrante que transmitem. Para essa coleção versátil, escolhemos o maiô 4 em 1, que se transforma em calcinha. Vai do neutro ao mega colorido em uma única peça, um infinito de possibilidades. O tassel na amarração dos ombros desse sutiã arremata a peça com um toque artesanal, delicado e moderno. A regata longa e ampla em tule é a escolha ideal como saída de praia. Fácil de transportar para qualquer lugar, se ajusta perfeitamente ao corpo e sua estampa localizada adiciona toda a beleza necessária para brilhar.
interpretação abstrata da paisagem urbana com toques tropicais. Assim apresentamos nossa estampa Jardim Urbano. Nossa missão é trazer de volta a alegria do verão com uma paleta bem saturada e o calor refletido por essas cores. Trouxemos modelagens e shapes que traduzem a força da mulher contemporânea para um propósito versátil e funcional. Contrapondo a proposta alegre e multicolorida de Jardim Urbano, escolhemos um dos nossos maiôs mais clássicos. As alças em cores diferentes enriquecem a estampa aquarelada super criativa. Com uma atmosfera super veranil, este vestido irradia a elegância na medida certa. Com tecido texturizado, sua transparência adiciona um toque chique, elevando-o de uma peça simples para algo digno de destaque. O icônico estilo cortininha é renovado com um toque moderno de bloco de cores. As tonalidades ganham destaque na coleção de Jardim Urbano, em uma harmonia vibrante com estampas multicoloridas. A estampa Laguna retrata a lembrança de uma vista magnífica. A água cristalina reflete a serenidade do céu de verão, criando uma paleta única, emoldurada pelo contraste do preto e branco. A intensidade turquesa da orla da laguna forma um cenário paradisíaco que convida à contemplação, retrato de um espelho líquido de beleza natural vívida. O turquesa da temporada aparece com mais saturação e vida, provando ser uma cor essencial para causar o máximo de impacto e ponto de cor. Para essa coleção, criamos um ar em V perfeitamente anatômico, uma exclusividade da Deschamps. O decote realça o busto e é uma forte tendência para a estação. São duas peças extremamente versáteis que serão um sucesso de venda. Uma canga, um oceano de possibilidades. A canga quadrada de 1,50 m desvela um universo de usos infinitos. É a própria essência temporal da canga de praia, destinada a perdurar por toda a vida. Repleta de personalidade e charme, a estampa batik representa a temporalidade desejada no mundo contemporâneo. Destacamos formas que valorizam os detalhes artesanais dos desenhos e trabalhos manuais, acrescentando um toque vibrante de cor verde ácido para afastar a monotonia. Um maiô perfeito para quem busca um visual elegante e moderno. Esse shape novo, com detalhe de gotas nas costas, adiciona um toque de delicadeza, enquanto as alças cruzadas garantem um ajuste confortável. Um sutiã lindo e versátil, com múltiplas opções de amarração, sinônimo de elegância e sofisticação nos detalhes drapeados e resina quadrada nas alças. Calcinha que combina elegância e sofisticação nos detalhes, com drapeados e aplicação de resina quadrada nas laterais finas. Shape fresco e moderno para arrasar em qualquer ocasião. O chemise curto com estampa barrada é a peça perfeita para quem quer se destacar com originalidade. Aqui, a fusão entre a natureza e o futuro se revela em um brilho elétrico, uma visão que nos convida a contemplar a harmonia entre a natureza e a tecnologia. O cerne desta coleção irradia um verde tão vibrante e puro que empresta seu nome à linha, clorofila, o pigmento que colore de verde alguns tecidos vegetais. Uma proposta de vanguarda que desafia a maneira com que percebemos o mundo natural ao nosso redor. O maiô, que foi um grande sucesso na coleção anterior, está de volta com um design mais inovador. Destaque absoluto para o detalhe cruzado no busto, que promete segurança, estilo e um toque de beleza diferenciado. Principal destaque da coleção Clorofila, esse vestido mistura juventude com a essência da Deschamps. Um vestido de praia em tule estampado, ajustado e com um efeito drapeado na saia. Mistura sensualidade com cores vibrantes e mangas compridas para um toque de mistério. Outra novidade incrível é essa saída de praia frente única, uma peça muito funcional que não pode faltar no seu mix. Com ele, você pode ir diretamente da praia ou piscina para a cidade, combinando com nossa calça pantalona da coleção Basic Bikini para um visual fashion e moderno.
Amiga, você tá aí ainda? Não quer correr comigo, não? Nossa, não, amiga, não sou nem medinha, ainda nem tô me ocupando. Ah, então tá bom. Strike the pose. Nossa, depois de um dia inteiro na praia, nada melhor que ficar numa piscininha, né, gente? Tomando sol, eu tô muito branca, muito. Here comes the sun. Vamos, amigas. I'm a Barbie girl, in a Barbie world. Ai, amiga, vou não. Vou ficar aqui protegidinha. Vai você, amiga. Sexy and I know it. Eu? Com meu gloss caríssimo nessa piscina com cloro? Vai você. Ai, gente, eu amei essa experiência de casa de Shelly's. Ai, eu também. Amei. Você fez demais mesmo. Mas eu acho que eu tô esquecendo alguma coisa. Gente, acabei! Ué, cadê todo mundo?